PA acende alerta que nevascas poderão provocar apagões em New Jersey. Na manhã de terça-feira do dia 1º de fevereiro, a companhia de energia PSNG, a maior de New Jersey, alertou que se as condições climáticas permanecerem as mesmas, poderá haver a ocorrência generalizada de queda de eletricidade. Durante as primeiras horas do dia, mais de 8 mil clientes da companhia Atlantic City Electric, no sul do estado, comunicaram quedas de energia. A PSNG já está antecipando problemas, tendo como base o apagão ocorrido em 13 de março do ano passado, quando 607 mil clientes ficaram sem energia elétrica e foi necessária uma semana para realizar os reparos necessários. E o Notícias Diárias desta sexta-feira fica por aqui, mas estaremos de volta na próxima semana com muito mais para você. E para você, um ótimo fim de semana. Até lá! Thank you.